too seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going until you hit the spot. I'll take you to the candy shop. Yeah. Mano, tô como, velho, daquele pique, já gastei um monte de bala aqui, mano, ó. Testando essa AK-47 trovão, tá ligado, mano? Nessa cadeira aqui, mano. Porque o bagulho é o seguinte. Loma! Oi! Cola aqui, tio. Qual foi? Tá moscando aí? Eu te chamei faz meia hora, tu não vem, mano. Qual foi, mulher? Ai, passo papo e aí, mano, eu quero saber depois do meu filho, qual é a caminhada dele aí, qual é o passo dia a dia dele aí, entendeu? Na atividade aí da comunidade, mano. Natividade, mano. Entendi, parça. Depois eu te mostro ele lá, filho. Parça não, fala, meu macho. Não. É, eu tô ligado, a gente se largou aí, tá ligado? Mas fica aí, fica na atividade aí, mano. Fica na atividade que eu vou descer aqui ver o negócio do Preto Zica ali, doido. Fica aí, mano. Vamos descer aqui escadão, mano. Naquele pique, né, mano? O Preto Zica tá ali na skin, o que ele tá fazendo, mano? Olha, derrubaram todos os barcos e os bêbados ontem. E aí, Preto Zica, o que tá fazendo Nego aí, drama. Tio? Opa, salve, mano. Qual é? Cantando Racionais aí, cachorro? Ah, mano, tô... Mó bolado com a fita aí, tá ligado? Tô ligado, mano. Mas aí, falar um negócio pra tu. Tu sabe onde tá o Batata, mano? Sei, sei, tá no barracão ali, mano. Acabei de ver ele passando ali. Ah, ele parece que tava fazendo. No castelo de madeira ali em cima? Sou o príncipe do gueto, meu castelo é de madeira. É de madeira. Segura do Preto Zica. Mas o bagulho é o seguinte: eu vou subir lá que eu tenho que tocar um papo pra ele, ó. Enquanto isso, faz o seguinte, demorou, mano. Faz o seguinte: vai organizando as armas aí dos seis aí, mano. Você é a Loma, viu, Loma? Organiza aí, organiza geral aí, mano. Aquela limpeza, entendeu? Tem que falar em código aqui. Demorou. Porque senão, né, mano? Você tá ligado? Tem que falar de terceiro aqui, porque senão as paredes têm ouvido nessa comunidade. Tô ligado. A gente não dominou totalmente ela, né, mano? Tem o tonelada, mano. Tem vários bichos. Ó, aí, hoje mano, é respeito então... tonelada. Já fica na atividade, carrega o pente e vambora. Ó, demorou, fica aí, brota. Lá. Atividade, tio. Vambora, vambora, mano. Deixa eu subir aqui no barraco de madeira. Ô, do castelo de madeira, que aí, parceiro? Fala mesmo, Batata. Tudo tranquilão, mano? Tá tranquilo aí, tio? Ô, Batata. Oi. Qual foi, tio? Oi, eu tava... Não, tio, tava alucinations. Você tava... Mano, você não fuma o beck, não, mano. Eu já falei pra você parar de usar esses bagulhos, tio. O Pretozinho tá usando cigarrinho só pra amenizar, mano. Porque a gente tem que vender agora, e não usar. Peraí. Que cor é seu cabelo? Vamos conversar de homem pra homem. Tá querendo tirar meu cabelo, cachorro? Mano, isso não vem a caso, Batata. Isso é não... que pera, cara. Que pega, tio? Pega? Não tô pegando ninguém. O Batata. E você? Batata, você tá chato, cara. Você sempre é chato assim, mano. Mal-humorado. Ah, é? Você vai me tratar assim, então? Nada, Batata. Zoeira, mano. Qual foi, doido? Espera aí, mano. Espera aí. O bagulho vai é o seguinte. Assim. Ela... Vai me tratar assim? Para de ser moleque. É de perdão. Vamos lá, Batata. Não, é sério, mano. Chega aí. Encosta aqui, doido. Tá bom, agora é sério. Falou agora sério comigo, sério, mano. Eu só tava zoando você, só fitando na sua mente mesmo, fritando sua mente aí. Deixa a K de lado aí. Beleza. Ó, o bagulho é o seguinte, mano. Você lembra dos colombianos, mano? Com certeza. Colombiano Believer, bolso. É, o Che Guevara. O Chaka-chaka no Che Guevara, isso aí não, né? Sim. Eu não quero nada. Você não, quer? Mano, é o seguinte, isso aqui é fora, rapaz. Que atividade, mano. Aqui é coisa braba, doido. Não coloca com espada pra brigar, não, tio. Aqui não é Star Wars, não, cachorro. O bagulho é o seguinte, doido. Ó, vou dar uma caminhada pra você de responsa. Tu tem responsa, mano? Atividade mesmo? Sangue no olho? Já viu eu faltar sem responsa? Mano, ó, então vou mandar um papo sem curva, mano. Meu papo é reto, não faz curva não, tá entendendo? A picadilha é sem vírgula, sem ponto final, mano. Então, ó, é o seguinte, tu vai descer todo o morro aí, tá ligado? Na Paraisópolis, tu vai lá no Morro da Maravilha, mano. Tu vai lá, mano, e vai conversar com o colombiano, mano. O nome dele é, mano, Venceslau, mano. Procura sobre o VS, mano, VS. Procurou o VS, é o vulgo dele, mano. E tu vai negociar o seguinte, eu quero mais arma, mano, se pá para a falta, ligado? E também radinho, mano, eu preciso comunicar e preciso de bala também. Você conseguiu umas granadas? Tá bem-vindo, eu vou te dar, mano. Pega aqui no bolso aqui, mano, ó.
Tá de trás do colete aqui, ó. Pega no colete aí, tio. Ah, peguei, lancei. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Aí nesse malote tem 10 mil reais, mano. 10 mil pila. Demorou? Pô, nota em cima de nota. Onça arranhando onça e peixe sendo comido pelas onças. O bagulho tá louco, cachorro. Mano, é o seguinte, mano. Então vai pra lá, cai pra lá, mano. Nessa responsa, hein. Mano, você tem jet, mano, pra ir lá, mano? Pra cair pra pista? Rapaz, você não tá nem ligado à nave que eu lancei, filho. É uma motona, filho. Demorou, batata, ó. Então fé, mano. Fé, fé. Toca aí, mano. É nóis. Atividade, é cachorro. É nóis. Vai, é bora, bora, falou, bora. Cachorro. Falou, falou. Falou, mano. Falou. Você quer ver a motinha? Não, mano. Depois eu vejo. Depois eu vejo. Tem tempo não. Vou lá negociar lá. Tá, eu vou atrás do tonelado. Vou te esperar, hein. Vou te esperar pra ir atrás do tonelado. É nóis. Caraca, mano. Só vai, mano. Sucesso sempre na comunidade, tio. Agora eu vou negociar umas armas daqui. De Afeganistão, doido. Aquelas armas de guerra. Qual foi, mano? Ainda bem que a favela é o quê? Nem um minuto daqui, mano. É ali na frente. É, e aí, preto? Tô falando sozinho aqui, tá ligado, tio? Só tô memorizando. Foi, ó. Ô, Loma, costa mais. Costa mais aqui, cachorra. Vem aqui. Desce mais aqui pra cá, mano. Costa mais nós aí. Qual foi, mano? A Loma tá brisando ali. Qual foi, Loma? O que tá pensando aí? Tava fumando um beck. Ah, não, mas tá todo mundo, ó. Preto Zico tá fumando cigarrinho. Você é o cachimbo da paz? É doido. Se eu fumar, a gente vende o quê, mano? Depois me passa o cigarrinho. O bagulho ainda tá aqui pra vender, rapaziada. Não, o processo é louco, cê tá ligado, mano. A fita é o seguinte hoje, mano. Cê tá ligado, tonelado, que fugiu lá do pé de coelho lá, o mano chegado lá dele. Tô ligado. Então, mano, ele tá dominando na zona leste ali do escadão, mano. A gente vai pra lá, entendeu? A gente vai pra lá. Só que tem que esperar o contatinho aí do Batata, mano. Tem que esperar o contatinho dele. Ou ele vai voltar aqui, tá ligado? Ele falou que ia voltar aqui no bar. Ou ele vai cair pro radinho mesmo. Mas se pá, ele vai voltar aqui, mano. Que é o seguinte, é um minuto daqui ali pra negociar. Ponte Papum, voltou, peru de pão doce, tá ligado? E é isso aí, mano. O bagulho é o seguinte, ligado, cachorro. Ó, aí, Loma, é atividade. Você vai comigo, Preto Zica também. Mas se a barra ficar pesada. Que é isso, doido? Que é isso? Que barulho é esse aí embaixo? Jesus! Isso que é essa moto, Batata? Não, tem que descer pra ver. Tem que descer pra ver. Só desce, rapaziada. Isso aí é sua moto, Batata? É responsa mesmo isso aí? Eita, legítima CB. Não, multa nela. Isso aí é moto, Batata? Pera aí, Jesus Cristo, olha isso, mano. Motinha, mano. Ai, ai, a cabeça no orelhão, mano. Você é louco. Não dá pro meu filho essa motinha, não? Pô, é mesmo. Podia dar pro meu pivete lá. Cadê o Ô, Preto Zica. Dá pra dar pro pivete lá, que fita é essa aí? Olha isso aqui, doido. Olha isso aqui que o Batata arrumou pra nós. Não, pior que eu perguntei pra ele ali no castelo de madeira ali em cima. Eu perguntei assim, ô, Batata, é moto de responsa? Não, você vai ver minha moto, velho. É jet de responsa, mano. Mas, mano... Mano, é bonitinha, mano. Mas, na moral, você foi com essa moto. Fala que deu certo com os colombianos. Deu certo. Aí, ó. Falei. Também você vai com uma moto dessa, cara, pensar que você não tem grana, mano. Você... Ah, Loma, doida da cabeça. Minha CB é mil, mano. Sai qual foi, mano? Sai. Fala o seguinte, Batata. Eita, vai destruir tudo o bar aí, doido. Ó, o bagulho é o seguinte. CB é mil. O bagulho é o seguinte, rapaziada. Ô, reunião, rapaz. Reunião. Não é juramento do crime, mas o bagulho aqui é louco. Vai, reunião, mano. O bagulho é o seguinte. Vamos organizar essa porra, mané. Tá mó desorganizado. Ó, a parada é o seguinte, mano. Ó, vou passar a caminhada uma vez, só que eu não sou gravador pra repetir. Aí, por que tirou a arma da mão, Batata? Tem que ficar na responsa, rapaz, eu na atividade. Eu não gosto disso, não. Não, vai colocar a arma na onde aí, doido? Vai não, gosta na perna. Vai trabalhar direito, doidão. Vai pro escritório, doido. Batata é responsa, só que hoje, Batata, o bagulho é o seguinte, a missão não acabou pra você, não. Ó, Preto Zica, tu vai pegar a moto que tá ali encostada atrás do bar, tu vai por fora, entendeu? Pro escadão ali de fora ali. Batata e Loma demorou. Vai comigo, demorou? A gente vai ali no escadão, mano. E é ali que o cara tá, mano. Batata, tu vai na frente. Já que tu vacilou na primeira caminhada, na segunda tu não vai vacilar. Vacilei. Você vai na frente, doido. Você perdeu o negócio lá com os colombianos, mas eu quero que você se redimiu. Eu sei que você é moleque responsa. Acho que é brincadeira. Crime é assim. Mesmo. Errou hoje, tropeçou hoje, a gente pula amanhã, tá ligado, Preto doido? Zica. Ixi, lá vai. Eu empresto a CB1000 aqui pra você ir, mano. Não, pô, pega a RM200 lá atrás, lá, mano. Guarda essa aí do Batata aí. Guarda lá também, lá atrás, lá, ô, Pretozinho. Pode pegar ela e guardar lá. Ô, Batata. Só colocar tranca ela. Tranca ela. Ô, Loma, você tá com muita gracinha pro lado do Batata. Tô gostando, não, hein? Tô gostando, não. Bora, bora. Atividade. Para. Se eu tô namorando? Qual foi, doido? Qual foi? Respeita aí. Vambora. É minha ex mesmo? Não tô não, mas se der boa, e agora? Ó, você vai... Primeiramente, você pegar ela, você vai chupar a baba não, minha aí, hein? Não, falei ela. Vambora. Ô, atividade. Ô, Batata, você quer fazer um rolo aí? Você quer me dar aquela motinha lá? Ô, mano, quem rola é carretel de linha. Atividade, Loma. Qual foi, mano? Tá escutando nada? Vambora, tio. Vamos na atividade. Agora a correria é séria, cachorro. Mano, vai de a pé, mano? Vambora. Lógico que não vai de a pé. Escadão aqui do lado, mano. Dá 500 metros daqui, tio. Pega, fica com a arma na mão aí. Atividade, gente. Palmeando, doido. Não tira arma da mão, não, mano. Vambora. Mira pra cima dos barracos aí, doido. Igual eu tô fazendo.
Vai na espreita, vai na espreita. Fica miradão, Batata. Eu mira só pra quero cima aí. Ser feliz. Ó, essa é escada aí, Batata. Tá aqui, essa escada aí, doido. Não, tá brincando, hein? Cuidado que senão a Batata vai sair. Vai com cautela, tio. Sobe não, sobe não, sobe não. Que tem aí, mano? Tá limpo aí? Relaxa, mano. Tá limpo, tio. Eu comando isso aqui. Eita, mano. Tem cara ali em cima. Peraí, peraí, espera, espera, espera. Não, mano. Não dá tiro não, mano. Tá louca, mano. E tá aplicando lá em cima aí, ó. Agora tá o barulho de rajada lá em cima. Volta, volta, mano. Invadiram. Ixi, olha lá, olha lá, olha lá. Ele, mano. É o tonelada, mano. É tonelada. Falei pra vocês, mano. Nossa, brinca longa, pô. Qual foi pra isso? Você começou ontem na caminhada, doida? Tá maluca, mano. Ah, pô, vai se lascar, hein? Coçou o dedinho aí, Loma. Coçou o dedinho. Coça o cheiro, dedo. Vem comigo. Qual foi? Qual foi? Nossa, que nojo. Vai, vai, ela, aplica, aplica. Os caras lá, os caras lá, os caras lá, doido. Aplica, aplica. Vai, vai, aplica, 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 aplica. Cuidado, Batata. Só não atravessa a bala, doido. Só atravessa. Nossa, doido. Nossa, mano, tem muito negro lá em cima, tem muito negro lá em cima. Atividade, doido, atividade, mano. Tem muito negro aí, doido. Cuidado, cuidado. Se esconde, se esconde, se esconde, se esconde. Cuidado, cuidado, doido. Fala o seguinte, tem muito nega aí, ó, tem muito nega aí. Batata, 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 desce, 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 oi, desce, oi, desce. Oi, vai, vai, bagulho é o seguinte, bagulho é o seguinte. Loma, você e o Batata fica aí, eu vou pegar eles pelas costas. Vai, vai, tá vai. Bom, tá bom, troca tá aí, vai. Eu quero ver vocês aplicando na hora que eu sair daqui. Vai, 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 aplica pra chamar a atenção deles. Boa, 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 vem, boa. Desce aí, vacilão, desce aí, atividade, bota. Atividade, atividade. Olha agora, vacilão. Só tô escutando os gritos deles aí, você tá louco. Cadê os tiros, mano? Tô escutando tiro. Que bosta, mano. Caraca, doido. Olha lá, agora tô escutando. Caraca. Caramba, mano, atividade, atividade, atividade. Ai, a moda Batata aqui. Meu Deus do céu. Vambora, atividade, velho. Foco na missão, mano. Vamos pegar esse tonelado, mano. É hoje que nós dominamos uma parte da zona leste aqui da favela, mano. Do escadão, mano. Nós vai dominar toda essa parada, tio. O bagulho vai ficar como? Brota, brota, se cuchar, rapaz. Vai ficar foda. Vamos subir todo esse escadão aqui, doido. Caraca, mano. Mó rampa monstro aqui. Tô chegando perto, hein. O tiro tá ficando mais alto. Chegando perto, hein. Fica na atividade aqui, doido. Posso no muro aqui. Vambora, bora, bora, bora. Não tem ninguém aqui. Caraca, mano. Será que eu tô indo certo aqui, tio? Tô indo. Botinho de gás ali pra fora do morador, mano. Ali, ali, ali. Ó, o pilantra ali. Já peguei. Eu peguei. E o fogueteiro, doido. Qual foi, qual foi? Peguei um monte de cara aqui, doido. Atividade, atividade. Cara, você... Caraca, mano. Caraca. Peguei, atirei nas costas dele. Já era. Entrega. Entrega a arma. Joga a arma, vacilão. Joga a arma, se quiser morrer. Joga a arma, mano. Você tá ouvindo, rapaz? Você é surdo. Vou fazer que nem eu fiz com esse parceiro aqui. Joga a arma, vagabundo. Qual foi, doido? Joga a arma. Jogou? Erga a mão, pilantra. Tá tudo sanguinho no sangue. Cala a boca, pilantra. Aí, tonelada, seus dias na quebrada tá contado, tá ligado, mano? A parada é o seguinte, tonelada. Vai morrer como? Bagulho vai ser rimando pra você, mano. Tonelada vai morrer na rajada, tá entendendo, parceiro? Sobe com ele, rapaziada. Sobe com ele. O que qual foi, doido? Tá batendo em mim, vagabundo? Mano, vou tirar... Vai morrer com o quê, rapaz? Batendo batata aí, doido? Nossa, qual foi, doido? Senhora, qual foi, doido? Vai, vem. Erga a mão aí, Batata. Erga a mão dele aí, mano. Erguei, ó. Agora, ó. Só por você ter me agredido, vacilão. Só por você ter me agredido. Toma na mão. Toma, vagabundo. Vai, sobe ele aí. Sobe ele aí. Cuidado com o mato aqui. Sobe na atividade. Loma. Sobe na atividade. Bate nele aí também. Judia também. Fala também, doido. Pode bater nele mesmo. Sobe o escadão. Sobe o escadão todo aí. Sobe, rapaziada. Cadê vocês, mano? Vem, atividade. Pagado, você vai ficar assim não. Vem, não vai mesmo não, você vai pra valor. Você vai morrer, não é não. Esse daí é diferente. Bobão. Cuidado, você vai morrer, ô vacilão. Ó, o carro ali, ó. Aquele carro ali é dele, hein. Aquele carro é seu, é vagabundo. Aquele carro é seu, vagabundo. Pera aí, segura ele aí, Pega a batata, pega ele aí. Pega esse carro aí, doido. Vacilão. Já pega ele aí. Vermelho da cor que eu gosto, Ah, que carro que é esse aí, um Vectra? Esse aqui é um Honda Civic. Vai pegar não, Taro! Pega ele, deixa escapar não, mano, vou atropelar esse vagabundo. Acerta na perna. Toma na perna! Acertei! Vou atropelar esse vagabundo, tio, tá atirando. Caraca! Ah, o mandado dele me capotou, doido! Caraca, mano, vou atropelar esse vagabundo. Qual foi, vagabundo? Toma, pilantra, vai. O bagulho é o seguinte, alguém traz o carro dele aí, Ai, caramba, minhas costas, mano, vai andando na frente. Vai andando na frente, vagabundo, sem gracinha, arrombar, vai andando. Vai morrer no onde que o meu pai grafitou o nome dele aqui, representou a quebrada. Vai andando. Corre, vagabundo. Traz ele correndo aí, mano. Só segue eu. Não, tô nem aí. Leva ele dentro do carro, então. Entra dentro do carro ali, pilantra. Vai dentro do carro ali com o maluco ali. Vai com batata ali, tio. Atividade. Entra logo, hein, tio. Sem gracinhas, não vou dar um soco. Vem. Não consigo entrar nessa merda aí, não.
vem logo, rapaziada. Vem logo. Só vem que eu vou esperar aqui, mano. Tô aqui no Murcho. Atividade, atividade que esse cara hoje já tava com os dias contados. Hoje o bagulho vai ficar louco, mano. Vai ser na rajada. Vamos, maluco, vamos. Vem que eu tô miradão. Vai, vamos. Vai, atividade. Isso, bate mesmo, bate esse pior, bate. Judia desse merda, mano. Vai, boa. Deixa eu fazer uma maratoninha, vai. Maratoninha. Vai, mandando. Deixa eu tirar a perna dele pra ele correr. Não, vou dar uma reladinha nele, com o carro. Ó. Opa! Coloca aqui o carro, aqui, ó, na frente do nome do meu pai aqui, ó. Do JZ aqui, ó. Com certeza, isso aí. Na frente do nome dele. Opa, tá travado de novo, amigo? Calma. Aí, tu vai fazer o seguinte, ô... Ô, Tonelá, tu vai entrar dentro do carro aí. Entra dentro do carro, arrombado. Entra dentro do carro aí. Vai, vagabundo, é pra hoje, arrombado. Vai, entra dentro do carro. Nem tenta graça, hein. Nem tenta graça. Que merda é isso? Vou fazer o que aí? Nem tenta graça. Tira a chave do contato aí. Tirou. Tá tudo sem... Vambora. O bagulho vai ser o seguinte. Fica parado aí, rapaziada. O bagulho vai ser louco. Fica parado aí, tio. Vai, atividade. Tonelá vai morrer na rajada. Vai. Aplica. Aplica mesmo, doido. Aplica mesmo. Sem piedade, doido. Ah, pega só muita bala. Ô, pega aquela granada lá, doido. Pera aí. Vacilão. Uma aqui. Colocou aí? Colocou aí, tio. O bagulho é o seguinte, vai. Um, dois, três. Se ferra, tonelado, seu merda. Nossa, já era, doido. Caraca, doido. Já era, mano. Tá queimando lá dentro. Nossa, mano. Queimou. Já era, atividade. Desce aqui, vai, Loma, desce aí pro outro barraco e não vai pra cá. Despistar os homens, mano. Vambora. Fica na cara. Pera aí, eu vou pular esse muro aqui, ó. Já era. Vai. Pula. Boa, nesse barraco aqui, mano, que não vai ficar, doido. Bora. Boa, ai, moleque, caramba. Deixa eu pegar a curva aqui também. Aí, mano, o bagulho é o seguinte, mano. O próximo vai ser o próximo lá da outra quebrada lá de baixo, hein, mano. O bagulho vai ser louco, mano. Só não sei o vulgo dele ainda, mas vou descobrir, hein. Um por um. Cabeça vai rolar. O filho do JZ vai representar. Brota. É tudo nosso aqui nesse bagulho, doido.